Oi pessoal, tudo bem? Aqui é Luana, você está no canal Brincar na Chuva. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como fazer uma estrutura para balões com madeira. Eu vou usar madeira Pinus. Eu já comprei assim, eu pedi para o moço da madeireira serrar para mim. Eu pedi no tamanho de 2 por 1,5. O padrão dela de comprimento é 3 metros, mas aí você vai cortar do tamanho que você julgar necessário. Agora eu vou começar pintando as madeiras. Eu estou usando tinta óleo. Você pode usar tinta PVA também. Eu estou usando tinta óleo porque eu já tinha tinta aqui. Agora eu vou começar a parafusar as madeiras. Bom, pessoal, aqui está o resultado. Agora eu vou pendurar os balões. Daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês como ficou com os balões. E agora eu vou mostrar para vocês a montagem de uma mini table do tema Flamengo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.